se fala em arte e couro, a galera tá sabendo. Tem pro campo e pra cidade, todo mundo tá querendo. Sua meira compra com responsabilidade. Tem pro cowboy e cowgirl, pra tudo e qualquer idade. E o nosso telefone pra contato é o 44-32-26-53-32. Nosso endereço é facinho de achar. O Anel Alves Martins, 2301, no centro de Maringá. Arte couro externo é bom demais. Lá nós acho que procura com preço que ninguém faz. Arte couro externo é cabeceira. Tem tudo o que você quer e a qualidade é de primeira. Arte couro western, onde os verdadeiros cowboys se encontram. Você vai vibrar e fazer a festa. 38ª Expo Moarama, 11ª Internacional. Dia 2, Luan Santana. Dia 3, Fernando e Sorocaba. Dia 4, Filhos do Homem. Dia 7, João Bosco e Vinícius. Dia 8, Nayara Azevedo. Dia 9, Conrado e Alexandro. Dia 10, Amado Batista. Adquira já seu passaporte promocional. Expo Moarama, oportunidades que brotam da nossa terra e unem gerações. Alô, internautas de plantão! A TVOP quer estreitar os laços com você. Vamos nos encontrar no Facebook. É só procurar por Canal P na barra de busca. Você vai conferir o conteúdo do nosso telejornal antes mesmo dele começar. Além de ver fotos e vídeos da TV feita por você. E para receber informações instantâneas da equipe de jornalismo da TVOP, é bem fácil. É só seguir o nosso Twitter, @TVOP53. Fique informado e interaja com a gente. Agora, se você perdeu o PNotícias ou quer rever alguma reportagem, nós também temos um canal no YouTube para você ver, rever e comentar com sugestões e críticas às nossas matérias. O endereço é youtube.com/TVOP53. A TV que está cada vez mais perto de você. Você realmente fazendo a diferença e hoje acompanhado com o Peão do Vale Valentim e também o Paulo Roberto Celinho, aonde a gente agradece muito esses meninos que vieram de Londrina para poder estar conosco aqui, levando a você, meu amigo, meu irmão, que acompanha a programação da TVOP. Você que está nos hotéis da cidade, você que também está aí nos hospitais da cidade, o nosso carinho, o nosso respeito, vamos estar na torcida de sua recuperação quanto antes. A gente tem muita gente hoje aí que o Moarama é um centro de referência também na área da saúde. Então, a todos vocês que nos acompanham em seus lares, o meu muito obrigado pelo carinho da sua audiência. E a nossa TVOP, a sua TVOP, a partir de então, vai estar sempre fazendo a cobertura dos grandes eventos de Moarama e toda a região. É mais um empreendimento da Fundação Cândido Garcia, da Universidade Paranaense. Esse pessoal que faz a diferença, não só em Moarama, mas também quanto Francisco Beltrão, Guaíra, Cascavel, Cianorte e também e aqui no Campo Sede de Moarama, com vários campos. Você vem para cá acompanhar o trabalho da TV, o P e também da Universidade Paranaense. Vamos ouvir mais uma? Olá. Vamos checar mais uma aí? Lembrando a galera aí que acessa aí na internet, vai lá no Google, digita lá Peão do Vale Valentim, aparece muita coisa da gente, aparece o palco MP3,
Expresso, Face, Twitter. Ah, mas tem um monte de troca, né? Tem bastante coisa que eu não vai Valentim pra você ver, vídeo, música. Agora pra falar a verdade, não vou te interromper agora. Diga lá. Rapaz, a Cláudia, que tá lá no Rio Grande do Sul, ela é uma grande divulgadora, não só do Campo Vale Valentim, mas também do Rancho da Prosa. E olha, é um bombardeio, rapaz. A internet realmente é um bombardeio, muita coisa interessante e a gente consegue chegar longe. Porque tem pessoas, inclusive eu recebi contato de Dubai, rapaz. Dubai, é bacana, acompanhando a programação, inclusive vocês lá também. Então é muito bacana isso. Bacana. Bom, peraí, antes de eu chamar um de vocês, vamos ouvir mais um com claro. O Paulo Roberto Sérgio. Vamos lá. Amargurado, rapaz, essa agora vai pro Cássio. Amargura! Ei, Cássio! É pra você essa, meu irmão! Talvez com outro esteja vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, sei que ao meu lado muito sofreste. O meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, seja feliz com o seu amado. Eis aqui o peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga descasse, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te possa ajudar. Sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar.